tem medo de passar teu filho. Vai lá, bicho, lá pra gente, ele pega muito teu filho. Tu é doido. Nossa. E aí? Entrou o que aí na perna do cara? Um negócio. Foi mesmo. Olha o cara, tá doidinho lá, ó. Entrou alguma coisa na perna dele também. Já vi que esse cara desse caminhão do Instagram. Ai do céu. Já, Guilherme.